Você que quer saber como conseguir um emprego aqui no Canadá sem o inglês, fica comigo até o fim desse vídeo. Seja muito bem-vindo ao Personal no Canadá. Meu nome é Glauci, dona desse canal lindo de meu Deus, onde eu estou nesse lugar lindo de meu Deus. Vou dar um giro para vocês verem, ó. Presta atenção, olha, que é um dos parques aqui no Canadá. Gente, fazendo tudo manualmente. Que é assim. A gente coloca no chão e faz o vídeo, nem problema. Vou compartilhar para vocês como eu consegui o meu primeiro emprego. Florzinha, sai daqui. Não. Sem falar inglês, gente. Aqui vai algumas dicas. Vou contar um pouquinho a minha experiência sobre trabalhos aqui no Canadá, o quanto que eu aprendi. Eu quero estar compartilhando, é importante compartilhar a vivência aqui, né? Como que eu consegui esse emprego aqui nesse lugar. Começando que eu cheguei aqui em fevereiro, até eu me adaptar, fiquei na casa do meu cunhado. Fiquei um tempo lá, depois nós conseguimos um cantinho pra gente, aí até adaptar esse cantinho. E foi passando o tempo, e nesse tempo eu fui pegando alguns bicos, nada fixo no momento. Porque a gente não pode deixar de trabalhar, tá, gente? Não dá. Canadá aqui as coisas são muito caras, principalmente, gente, aluguel. Misericórdia, Deus, eu sou teu filho, eu sou teu filho. Prepara o seu coração. Você que quer vir aqui para esse Canadá, prepara o seu coração e também o seu bolso. Tudo tem o lado bônus, mas também tem um ônus. Pensei, não posso ficar sem trabalhar. Vou arranjar um trabalho fixo para mim. Dica número 1 e dica de ouro. Gente, faça amizades. Tô falando network. Acho que falei certo. Meu marido vê esse vídeo, que ele vai ver. E ver. Se eu tiver falado errado, ele vai me puxar minha orelha. Mas tudo bem. Sem um pequeno detalhe. Faça amizades. Tenha amizades. Não importa se é em grupos de WhatsApp, grupo de Telegram, grupos de Facebook. Tenha contatos. É muito importante você estar dentro desses grupos. Por quê? A maioria das pessoas que chegam aqui no Canadá querem trabalhar. E lá você vai encontrar muitas vagas de emprego. Muitas vagas de emprego. Já compartilhei algum dos vídeos aqui no canal, não lembro qual, que a maioria das pessoas brasileiras que chegam ao Canadá, elas trabalham, homens em construção, mulheres em limpeza. Não é regra que existe mulheres na construção e existe homens na empresa. Por quê? Tem mulher que não dá conta de ficar na limpeza, prefere uma construção, numa pintura, no drywall, no tape, sabe? No brick eu nunca vi nenhuma mulher. Ainda desconheço, mas deve ter. Eles falam que o brick é muito pesado. Não sei, nunca vivi. Eu tenho que viver pra eu falar pra vocês se é pesado mesmo. Quem sabe um dia eu vivo essa realidade. E tem homens que não aguentam construção e vai para limpeza. Limpeza de prédio, limpeza de pós-construção, limpeza de casa, nunca vi homem, não. Pode ter, mas também não sei. Mas eu consegui esse emprego sem o inglês, sem falar inglês, nada, porque quem não viu, quem não maratonou, quem não passou assim, entrou no canal e viu, vai ver que eu sou uma aprendiz do inglês, estou na escola, fiz o teste. O teste me levou para uma determinada classe.
Se você tiver interesse em ver, procura aí testes de inglês para vocês verem um pouquinho de eu falando do meu teste, um pouquinho falando da minha turma, da vida de estudante, que é o outro vídeo. Eu consegui, foi através de um grupo de Telegram. A menina colocou uma postagem falando que precisava de uma mulher para trabalhar part-time, que é o tempo que eu tenho, porque eu estudo de manhã e de tarde, part-time à noite, de 5 às 10, e era para trabalho limpeza. E eu falei, tô dentro. E não precisava, porque muitos dos trabalhos aqui precisam, né? Mesmo na limpeza precisa de inglês. Então não precisava de inglês, a menina era brasileira, e aí eu entrei. Outra dica, né? Não tenha medo de trabalho, experimente o novo, sabe? Não tenha medo do novo, mesmo que você não vá ficar no trabalho eternamente, mas experimente o novo. Você tá num novo lugar, você saiu da sua zona de conforto, saiu lá do Brasil, veio para cá. Então abra sua mente, sabe? Para aceitar o novo. Então eu aceitei o novo. Olha só, eu sou formada, pós-graduada e estou lá trabalhando de limpeza. É um trabalho tranquilo. Lá se faz, recolhe os lixos, passa pano na mesa, esse tipo de coisa. E passa mop. Não tem segredo nenhum. É só você fazer seu trabalho direitinho que tá tudo bem. Então, como eu consegui esse meu primeiro trabalho, meu primeiro emprego fixo, graças a Deus, tá fixo até então, né? Até Deus permitir. Até Deus permitir. Então, acho que é isso que eu queria compartilhar com vocês sobre essa minha experiência, sobre o meu primeiro trabalho. Muitas das pessoas chegam aqui, nossa, eu vi, coloquei meu currículo, tá, pá. Porque você coloca currículo, gente, quando você tem inglês. Quando você tem inglês, você coloca currículo nas coisas. Aí você vai conseguir um melhorzinho, às vezes numa loja, um assistente de escritório. Mas não é minha realidade. Então, aprenda inglês. Aprenda inglês. Só isso. Tem uma conhecida minha que ela fala: Mara, language English. Aprenda inglês. Aprenda inglês. Você precisa aprender inglês. Porque aqui você vai trabalhar melhor. Então, eu estou nessa busca de aprender o inglês. Certo, gente? Entre em grupos. Faça amizade, participe de alguma sociedade. O que é sociedade? Um grupo social, igreja, sei lá, academia, grupo de academia, sei lá, se você é maçom, não sei, maçom, se você é umbandista, se você é espírita, se você é agnóstico, se você é, sei lá, usa preto, só preto, se usa só azul, se usa. Então, identifique o seu público, gruda no seu público, porque através do seu público você pode ter bastantes oportunidades. Que no meu caso foi o Telegram. E ficar de olho, ó, de butuca o tempo todo. Certo, galera? E é isso aí, aquele recadinho que a gente sempre gosta. Deixa seu like, compartilha. Deixa seu dislike também, se não gostar, não gostou também, tá tudo bem. Então é isso, gente. Fui!